O Supremo Tribunal Federal vai julgar uma ação de um PCD que entrou na justiça contra o IPVA do Estado de São Paulo. Isso pode influenciar a vida de todos os outros PCDs. STF, no caso aí do IPVA de São Paulo. Essa é a hora que o menino chora e a mãe não vê. E no caso aqui, o menino é o governador João Dória. Porque se tudo der certo, pode influenciar a vida de todos os outros PCDs. Quer saber por quê? Assiste o vídeo até o final e já deixa seu like no começo do vídeo. E aí, gente, tudo bem? Nelson aqui do canal Mundo Alto falando com vocês hoje de novo. Muito feliz por trazer boas notícias e esperança para você, PCD. Antes de mais nada, não se esquece, recado básico de sempre. Primeira coisa, seja inscrito no canal, deixa seu like, seu joia é muito importante para que a gente produza mais conteúdo para vocês. Me segue lá no Instagram, @MundoAltoOficial, porque lá tá rolando uma promoção, um sorteio junto com a PCD Center, onde daremos para você, lá no mês que vem, vai ter sorteio de duas, não uma, mais dois prêmios. Primeiro é uma isenção completa com laudo médico total, todas as isenções, inclusive rodízio, tudo. E o segundo prêmio também são todas as isenções completas, só não tem o laudo médico. Vai lá no Instagram, tem a foto para você participar da promoção. E também vou falar rapidamente aqui dos nossos parceiros, PCD Center. Nada mais, nada menos que o escritório mais moderno, com mais credibilidade do estado de São Paulo. Para você, PCD, que precisa de ajuda na confecção aí para retirar laudo médico, CNH especial, né, renovar CNH, isenções, tudo. É muito simples e como o nome do PCD Center diz aqui, ó, descomplicado e simples. E vamos falar sobre o nosso assunto do dia, a nossa pauta do dia, que é o que está acontecendo lá no STF. Bom, vamos lá. O que, que aconteceu, né? E esse caso é muito importante que você ouça, que você, PCD, que está interessado em estar acompanhando as notícias do que vai acontecer, principalmente você paulista, né, que perdeu a sua isenção de IPVA, saiba, uma pessoa entrou na justiça pelo seu direito de ter o IPVA. Ele foi lá um das pessoas categoria D, F, provavelmente, que perdeu o direito à isenção de IPVA no final do ano passado, entrou na justiça. Primeira instância, o juiz deu ganho de causa, deu a sentença para ele favorável, ele ganhou a causa. O que houve? Houve que a Secretaria da Fazenda foi lá e recorreu, tá? Ela falou assim, não, vou recorrer, que é direito dela, e foram para a segunda instância. Na segunda instância, o colegiado lá, os juízes, eu não, vocês sabem que eu falo aqui do que está acontecendo, mas eu não sou advogado, eu não entendo juridiquês, então vou esmiuçar para você. O time que viu a primeira instância foi lá e deu também ganho de causa para o PCD. Falou, não, realmente, PCD, você tem direito, né, e ter o ganho de causa para o PCD. A Secretaria da Fazenda conseguiu algo que é muito raro, segundo os advogados, que é recorrer para o STF, né, para a terceira instância, o STF. Advogados dizem que isso é muito difícil, porque para conseguir recorrer, sempre eles acham um empecilho e não chega no STF. E sim, ela recorreu para o Supremo Tribunal Federal, aquele lugar onde tem os semideuses, né? Na verdade, lá, metade acha que é Deus e a outra metade tem certeza que é Deus, né? Pelas decisões que eles tomam, sem julgamentos, mas vocês têm aí a mostra do que acontece. Mas isso é muito bom para o PCD, porque ali tem a chance, tem a possibilidade de acontecer algo muito, mas muito favorável para todos. Deixando bem claro que essa decisão que o STF terá será somente para esse PCD que entrou na justiça. Porém, ele gera eco, né? Ele gera resultado para que todos os outros PCDs tenham o mesmo resultado, porque eu vou te explicar. Chegando lá no STF, o que, que vai acontecer? O ministro que recepcionar esse pedido, ele tem uma decisão direto. Primeiro, ele pode agir monocraticamente, que significa minha decisão e acabou, né? Semideus, claro. Ele pode fazer o seguinte: improcedente, né? Ele dá improcedente. Improcedente para quem? Para a Secretaria da Fazenda. Se ele julgar como improcedente o recurso da Secretaria da Fazenda, automaticamente o PCD que entrou na justiça fica com a decisão mantida, ele tem o IPVA mantido, né? Porque ele julgou improcedente, é o recurso, né, da Secretaria da Fazenda. Ou ele pode entender que sim, tem mérito, né, a Secretaria da Fazenda até, e mandar lá para os ministros julgarem. Os ministros julgando e dando também improcedente o recurso, esse PCD ganha o direito à isenção de IPVA dele.
Porém, contudo, entretanto, isso é muito bom para a causa, porque teremos uma decisão do Supremo Tribunal Federal favorável a uma pessoa com deficiência contra o Estado. Quando qualquer outra pessoa for entrar na justiça, né, para pedir o IPVA-PCD, já se tem o parecer do Supremo Tribunal Federal, que só essa palavra já é pesada pra caramba, é órgão máximo, né, da divindade judiciária do Brasil. Já temos esse parecer deles, né, dizendo que sim, a pessoa tem direito. Então, dificilmente, qualquer outro juiz vai agir contrário. Tem muito juiz aí no Brasil, que tá no Brasil, em estado de São Paulo, basicamente, né, e Paraíba, que é o que tem esses problemas, que tá julgando improcedente, tá dando negativo aí pro PCD. Porém, esses juízes vão ter que reformular suas decisões e mudar de opinião, porque eles não podem agir contrário do que o órgão máximo da justiça brasileira diz. Se o órgão máximo da justiça diz que é válido o pedido do PCD, ele tem direito, como que o juiz de primeira, segunda instância vai dizer o contrário? E aí sim, é uma excelente notícia ter subido. Porém, contudo, entretanto, nada está garantido. Pode ser, existe sim o risco de chegar na mão de um ministro e o ministro dar procedente aí o pedido da Secretaria da Fazenda. Olha, tá fugindo até o nome aqui. Eu falo juridiquês aqui, eu fico até perdido nas siglas e nos nomes. Da Secretaria da Fazenda, né? E daí vai pra votação e se perder também dificulta muito. Então é muito importante pra você, PCD, saber dessa notícia e saber que isso tá acontecendo nesse momento. Porque da mesma maneira que pode ser positivo, pode ser negativo. Se eles derem ganho de causa para a Secretaria da Fazenda, a mesma coisa acontece do lado invertido, do lado reverso do que eu estou falando. Porém, contudo, entretanto, né, a gente tem grande chance sim, porque já primeira e segunda instâncias ganharam, não que isso signifique muito para os ministros, né, como eu disse, semideuses não se importam com a opinião dos meros mortais aqui. Mas sim, tem grande chance de agir em favor da pessoa com deficiência. O que eu sugiro, eu acho que pode, estou até batendo o microfone aqui, pode ser que tenha alguma validade, né? A gente começar a marcar os ministros nessa causa, para que eles entendam que a população pensa sobre o PCD. Ministros também são influenciáveis aí pela mídia, né? Ninguém hoje em dia está isento de rede social e da voz do público. Quem sabe a gente começa aí nas postagens dos ministros marcar aí falando, por favor, julguem favoráveis à causa PCD. Estamos sofrendo, para que eles entendam aí sim. Porque como eu disse, político não entende da causa PCD, eles vão saber na hora só que eles vão falar. Juiz não entende, muitos poucos advogados entendem. Então, vai ser assim também na STF. Eles não vão saber muito do que está falando, a não ser que a gente demonstre para eles o sofrimento do PCD perdendo o direito à isenção de IPVA. Mas está vendo que excelente notícia de terça-feira? Chegou lá, gente. Chegando lá, tem sim grande chance de ser positivo. Esse PCD vai estar com decisão do ministro, do Supremo, e os outros PCDs que entrarem depois tem um baita embasamento para conseguir o seu também, porque, poxa, o Supremo disse. Supremo é Supremo, né, gente? Depois de Deus, é Supremo na Terra. Eu sou o Nelson, gente, feliz por dar uma boa notícia de uma grande possibilidade, tá? Pode ser o contrário? Pode, mas aqui sempre o copo tá meio cheio e nunca meio vazio. Eu sou o Nelson, seu canal Mundo Alto, e tchau!